Ele tá na minha liga, não é? O Thiago tá na liga, não é? Não vem, não é? Gente, não é vídeo aí, pô. Gente, olha lá, tem uma aqui. Ele tá na liga. De lo que que são pequenos. Para de dinheiro, né? चल एक खट्टा चल खट्टा ही लगेगा एक बार खुली देंगे इतने तो वाले नून में कितने मोमबत्ती हैं रस्सी बाहर